O papo de hoje é Bossa Nova, este samba suave que conquistou o mundo através de seus grandes compositores e suas lindas canções. Mas o que quer dizer a palavra bossa? Jeito novo, moda nova. Era modernidade chegando aos ouvidos de jovens carentes por novos sons. Em 1958 foi o lançamento do compacto simples de João Gilberto, o pai da bossa nova. As canções eram Bim Bom e Chega de Saudade. Para muitos, o marco inicial da bossa nova. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz, não há beleza, é só tristeza e a melancolia que não sai de mim, não sai de mim, não sai. Mas os criadores da bossa nova se encontravam ora no apartamento de Nara Leão, ora na praia. Desses encontros saíram as mais belas canções, inspiradas nas belezas do Rio e em suas mulheres. Que tal Corcovado? E eu que era triste, descrente desse mundo, ao encontrar você eu conheci. O que é felicidade, meu amor? Ela é carioca, ela é carioca. Basta o jeitinho dela andar. Nem ninguém tem carinho. O que dizer assim dela, que além de tudo, é carioca? Eu vejo na cor dos seus olhos as noites do rio ao luar. Vejo a mesma luz, vejo o mesmo céu, vejo o mesmo mar. A bossa nova decolou em 1962, no antológico show no Carnegie Hall. Lá estavam os maiores músicos de jazz. O jazz havia influenciado a bossa nova, e a bossa nova, o jazz. Vejam a gravação de Garota de Ipanema, ou melhor, Girl from Ipanema, cantada por Astrud Gilberto e tocada pelo saxofonista americano Stan Getz e Panda. Confiram aí. From Ipanema goes walking, and when she passes he smiles, but she doesn't see. Garota de Ipanema é a segunda canção mais executada da história. Alavancou a bossa nova e deu origem ao que chamamos de jazz brasileiro, ou Brazilian Jazz. Oh, but he watches so sadly. Quero uma dica? Trio da Paz, um dos maiores e mais longevos grupos de Brazilian Jazz da história. Formado em 1986 em Nova York, tem como integrantes Romero Lubambo na guitarra, Duduca da Fonseca na bateria e meu pai, Nilson Mata, no contrabaixo. Fiquem com o Trio da Paz agora, no festival Jazz Báltica, realizado na Alemanha. Music Talk, ou simplesmente, o papo é música.